ele vai se esconder. Eu não queria ser esse cara. Então, nem só. Não, ele vai morder. Não é igual gato, tá, Lara? Tia, não, a avó que tá tirando. Não, a tia. A Lara. Olha lá. Que legal. A Lara. Olha o sorriso. Modelo, modelo. Olha lá. Que modelo. O creme. Olha que legal. Tudo bem. Dança balé, dança. Dança na. É, esse é pirou, hein? Esse é pirou. Vai lá, ó. Thank you.
first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay. Se não é pior, se não fazer. Pá, não é? A pá. Você e a inchada estavam juntas. Não pode forçar muito. Parede. Você vai assim quando. Fala palavra por palavra. A. Não é paeja. É pá esse negócio. A tá. A pai. A mãe, a tia. Na frente do lixo. Final é lixo. Final é lixo. Comi uma lixinha que tava no lixo. Vi uma tigela no lixo. Não. O Tocho comeu a comida da ele. Uma lixinha. O Tocho comeu a comida da ele. Pode, fora. Comi uma lixinha. Pulei. Você quase acertou. Você quase. Puxei uma foto. Eu te falo. É foto? Puxei uma foto. Puxei, não é puxei. Postei uma foto. No navio. Maravilha. Atrapalha o cérebro. Atrapalha o cérebro. Escutar, né? Nossa, tá gigante essa frase, pera. Ah, é. Nossa, tá gigante essa frase. Tá humilhado a pessoa, né? Postei uma foto de um parafuso fazendo... Termina do parafuso pra frente. Aquele... Ah, deixa eu ver. Outros partes? Não, é outro feliz. Você tem dois, viu? Normal aí. Tem mais um. Tem uma metade. Três? Agora é só de Noel, Noel, Noel. Pode se bater assim, vai. Ah, eu já vi.